Clarice, bem-vinda à Rádio Olhos d'Água. Eu gostaria que você começasse essa nossa entrevista se apresentando para os nossos ouvintes. Agradeço o convite. Para mim é uma honra estar aqui falando sobre esse tema, que eu sou muito apaixonada, né? Então, eu sou Clarice Rude, eu sou arquiteta de formação e, com o chamado do meu próprio corpo, né, eu resolvi transformar minha vida e seguir esse caminho terapêutico. Hoje em dia, eu me dedico à terapia, né? Tenho 32 anos e meu trabalho se chama Veredas. Faço diversas jornadas de cura e reequilíbrio. Tá. E então conta para gente o que que é esse conceito, essa ideia de ginecologia natural. Onde foi, como foi que isso começou na tua vida? Bom, começou a partir do meu próprio corpo, né? Eu desenvolvi endometriose, ainda no início da faculdade de arquitetura, né? Passei mais de uma década anestesiando meu corpo através dos hormônios artificiais. A medicina não me dava uma resposta, ela simplesmente mascarava esses sintomas, suprimindo meu ciclo, a minha natureza feminina. E a endometriose fala muito sobre esse lugar de mulher masculinizada, que tenta ser linear, né, com essa vida da nossa sociedade. E então, em determinado momento, eu senti que eu estava pronta para buscar alternativas. Então, fui em direção à medicina tibetana, à ginecologia natural, a outras práticas mais naturais e energéticas para entender aquilo que ancorava essa desarmonia no meu corpo. E a partir dessa transformação de mim mesma, eu resolvi transformar o meu servir também. Já não fazia mais tanto sentido para mim empenhar minha energia em obra, em planilhas orçamentárias, em horas de computador e desenho arquitetônico. Então, hoje em dia, eu me dedico exclusivamente à terapia e esse trabalho de reconexão interior, né, para buscar a harmonia do corpo, da mente. Clarice, tenta explicar da forma mais simples possível para os nossos ouvintes, até porque temos homens também ouvindo a nossa rádio, o que é a endometriose? Que doença é essa? Então, a endometriose é um desequilíbrio da saúde da mulher muito comum hoje em dia, muitas pessoas estão tendo, e a medicina não sabe dizer a causa e nem a cura para isso. Então, simplesmente mascara o sintoma, suprimindo o ciclo menstrual, o que acontece no corpo, né? E a endometriose, o endométrio é aquele tecido que cresce dentro do útero todo mês, num processo de fertilidade e preparação desse útero para uma possível gravidez. Então, esse endométrio, ele passa a crescer fora da cavidade uterina, cresce dentro do abdômen, às vezes no, na bexiga, no intestino, ou outras partes do corpo, como o pulmão, estômago, e isso vai desencadear muita dor para mulher. Então, menstruar se torna uma coisa muito dolorosa, inclusive assim, incapacitante, e além de também afetar a vida sexual da mulher, a vida profissional. Então, é uma condição que bem grave, que a medicina suprime através da supressão dos hormônios. Então, esse endométrio não vai crescer mais. Então, a mulher vai perder essa natureza cíclica dela. E vai perder muita coisa também, né? Porque isso faz parte do nosso corpo. Então não é tão simples assim a gente parar de menstruar. E me explica uma coisa, Clarice. Como foi que você chegou nesse caminho da ginecologia natural? Como foi que você foi parar nessa conversa aí? Bom, eu vivi uma vida linear, né? Produtivista. Trabalhava com alta tecnologia dentro da arquitetura, né? Eu fiz um trabalho pioneiro, fiz a primeira casa fabricada digitalmente no Brasil. Então trabalhava só com homens, né? Nesse universo mais produtivista, assim. Eu recebi esse chamado, né? Em 2016 foi um ano de grande transformação na minha vida. Eu tive um grande luto da minha avó. Eu me separei de uma relação muito duradoura.
mudei de casa, minha vida toda se desconstruiu e eu senti que era o momento também de desconstruir a minha saúde, né? O que que meu corpo está me dizendo? Eu comecei a ter crises de pânico também, então eu fui em busca da minha saúde, que estava comprometida. Então, eu comecei a meditar e decidi que ia buscar outros caminhos, né? Me consultei com a Bel Said, que é uma médica que pratica ginecologia natural no Brasil, que trouxe, né, foi pioneira nesse assunto aqui no Brasil, e comecei a aplicar em mim as práticas naturais, e fui a cada mês vendo meu corpo mudar, a minha psique. Tudo foi evoluindo de uma maneira muito rápida, né? E dentro de um ano eu passei a sangrar sem dor nenhuma, com outra qualidade de vida, né? Então foi muito eficiente, muito transformador ter todos esses encontros, né? E explica para a gente como é que foi esse método, porque na medicina tradicional eu imagino que você tomaria algumas pílulas, poderia fazer algum tipo de. Eu não sei se é o caso de endometriose fazer isso, teria algum tipo de tratamento ou com raios, ou seja lá o que for que os caras fazem lá na medicina normal, né? Como se deu esta medicina natural para você curar da endometriose? Pois é, o caminho da medicina para mim era suprimir meu ciclo, né, para não ter a dor, não ter o sintoma. Você não podia menstruar, é isso. Isso, tomava pílula anticoncepcional contínua. Entendi. E a indicação era cirúrgica, né? Se eu quisesse me livrar da endometriose, eu teria que fazer um procedimento cirúrgico, abrir a barriga, tirar. E essa cirurgia muitas vezes não resolve a condição e a mulher precisa fazer esse procedimento repetidas vezes, né? Então essa era a indicação tradicional. No caminho da medicina natural, né, das medicinas femininas, eu entendi que a cura estava na mente, né? Eu tive contato com a medicina tibetana que trata essas desarmonias do corpo com esse viés ancorado na mente. O que que na mente está ancorando essa desarmonia? Né? Então, eu tomei pílulas dessa medicina, que são feitas de ervas e de muitas bênçãos, né, desses professores da linhagem budista, e fui me colocando também nas práticas da ginecologia natural tradicional, e principalmente a vaporização uterina. Então, eu fazia uso de muitas ervas para reconectar com esse lado feminino, né? A endometriose é uma condição da mulher masculinizada, então eu fui em direção ao meu feminino. Muitas das questões das desarmonias uterinas também estão relacionadas à nossa linhagem. Então, desconstruir a relação com a minha mãe foi foi muito lindo esse caminho de reconectar com ela, né? Fiz uso principalmente dessa vaporização uterina, que é uma prática ancestral encontrada em todo mundo, assim, desde a Ásia, da África, da Europa, das Américas. Todas as mulheres conhecem essa prática, né? Que foi sendo esquecida e a gente está resgatando hoje em dia. Isso é o que era chamado antigamente de banhos de assento, é isso? Não, existe uma diferença entre o banho de assento e a vaporização uterina. O banho de assento, a gente faz um chá bem concentrado, né? E com essa água já morna, já com uma temperatura agradável, numa bacia, a gente senta nessa bacia, né? E isso não é uma prática só feminina, homens também podem fazer essa prática para se curar de infecções, né? Então você senta nessa água medicada e fica de molho nessa água. Esse é o banho de assento, em que você realmente senta. A vaporização, que também pode ser feita por homens, né? E também pode ser feita por mulheres que não têm útero, você faz um chá bem, não precisa ser concentrado, né? Mas ele é bem quente, então a gente vai usar o vapor. E
sentar sobre essa cumbuca com esse vapor, fazendo uma tenda, né? Você cobre ali com cobertor para não perder esse vapor. E fica ali de uns 15, 20 minutos, no mínimo, assim, e recebendo vapor na vulva, para chegar até o útero. E aí é uma prática que trata mais energeticamente a mulher. Enquanto o banho de assento trata mais fisicamente, ali pelo contato, a vaporização uterina, ela é uma prática mais energética. Então, às vezes, vem um choro, uma liberação, um relaxamento muito profundo. Clarice, e me diz uma coisa, nós estamos falando aí do método, né? Que se utiliza o vapor. Essa técnica, ela é reconhecida pela Organização de Saúde no Brasil ou em algum lugar do mundo? Bom, até alguns médicos são contra essa prática, né, dizendo que não tem comprovação científica sobre isso. Mas a questão é que não há interesse sobre essa pesquisa científica. Mas existe, assim, milênios de prática, né? Existe muita cura, muitos benefícios que são alcançados, mas que a academia e principalmente a indústria farmacêutica não tem interesse de comprovar sua eficácia, já que ela não vende remédio. Então, é um outro tipo de abordar a saúde que está para além desse ganho, financeiro, né? Tá, mas de qualquer forma você tem um tipo de remédio, mesmo que seja natural, existe algo que você ingere para tentar curar. Então, na verdade, seria mais uma mudança sobre aonde você adquire o produto que vai usar para sua cura do que propriamente dizer que não funciona. É porque, na verdade, assim, a gente está numa sociedade que interessa a doença, né? Inclusive, a indústria alimentícia faz parte dessa indústria da doença. A gente consome muitas coisas que fazem mal, que são cancerígenas, que trazem diversas questões para a nossa saúde, para depois a indústria farmacêutica vender os remédios, né? Agora, essa abordagem mais natural, a gente está focando na saúde, a gente está focando no equilíbrio. Então, não é simplesmente também a gente trocar e dizer, ah, eu não vou tomar essa pílula aqui, mas eu vou tomar essa erva aqui e esperando que ela tenha o mesmo, resultado e funcione da mesma maneira. Não é essa abordagem, né? Na Claro, cura, claro. através da ginecologia natural e dessas práticas, a gente aborda uma transformação integral do ser. Então, a gente vai olhar para a rotina dessa pessoa, a gente vai olhar para os hábitos que estão ancorando esse desequilíbrio, a gente vai olhar para a ancestralidade, né, e ressignificar tudo isso. Então, é uma transformação mais profunda do que simplesmente tomar uma pílulazinha e buscar essa cura. Como é que alguém se forma ou obtém o conhecimento para ser, para fazer essa prática, quer dizer, para se transformar numa terapeuta? Como é que vocês fazem isso? Bom, o meu caminho, né, foi através do alinhamento energético, Fogo Sagrado, que é uma terapia criada pela Mônica Oliveira, e que está aí desde os anos 80, né? É uma técnica brasileira que vem do xamanismo nativo, inspirada no modo de cura dos pajés, que entendiam que a desarmonia estava em um lugar mais profundo, né? Eles usavam as ervas como suporte para essa cura, mas também acessavam informações do inconsciente da pessoa para catalisar esse processo de cura. Então, a gente usa no alinhamento energético a sensitividade para acessar o campo energético da pessoa, trazer as informações que estão ancorando o desequilíbrio e transformar, né? Então, essa foi a minha formação primeira de alinhamento energético. E depois eu fui fazendo uma série de cursos com mulheres que estão nesse caminho das práticas da ginecologia natural, né? A Bel Said, que é referência aqui no Brasil, né? Também outras mulheres fora, na Austrália, nos Estados Unidos, mulheres herveiras aqui da nossa terra. Então, a formação acontece através
disso, de conhecer e ir atrás das mulheres que estão praticando isso. É através da prática, do conhecimento prático, né? De aplicar primeiro em si essas terapias e ir aplicando nas pessoas, né? Vendo esses resultados na prática, né? Entendi. E os resultados que você obteve, por exemplo, com você e que você tem conhecimento de outras mulheres, são resultados práticos, comprováveis? Quer dizer, vocês estão curadas, isso ficou comprovado com hospitais, médicos? Há uma comprovação do que vocês passaram? Sim. A partir também do meu processo de cura, né? Hoje em dia eu não faço uso de nenhum medicamento, né, sintético, nenhum hormônio sintético. E a minha menstruação, ela foi de um polo ao outro, né? Ela era sofrida, ela era algo muito doloroso para mim, e hoje em dia é uma bênção, né? Ela faz parte do meu processo evolutivo, cada mês. Honrar esse tempo como um tempo de sabedoria que vai me trazer muitas informações sobre o meu caminhar, né? Sobre o que, para onde eu devo ir, enfim, a menstruação como oráculo que a gente fala, né? Cura E me muita diz coisa. uma Assim como também nas minhas clientes, eu tenho visto muitos resultados, né? E inclusive de questões mais graves, como a neoplasia cervical, que tem indicação cirúrgica para remoção de um pedaço do colo do útero, né? E eu entendo isso como uma decisão muito grave que a medicina traz muito assim, inconsequentemente, né? Em 2012, tem uma pesquisa que um psiquiatra da Austrália descobriu que mulheres que não têm que tiveram dano na coluna vertebral e que por isso elas não têm nenhuma sensação do pescoço para baixo, né? Ele descobriu através de exames de como é que se chama? EMI, que é ressonância magnética, que essas mulheres tinham respostas cerebrais, né? O cérebro ativava com o toque do colo do útero, né? E muitas mulheres conseguiam, inclusive, ter orgasmo através dessa estimulação. Ou seja, ele descobriu que o colo do útero tem terminações nervosas através do nervo vago, que não passa pela coluna vertebral. Isso em 2012. E hoje em dia, nos livros da medicina que falam sobre ginecologia natural, ainda não existe registro disso. Já são 8 anos sem a medicina se atualizar sobre isso. E por isso, prescreve tanto remoções de pedaços do colo do útero, sem entender o quanto essa área é inervada e quanto ela é preciosa. E isso pode trazer consequências gravíssimas, né? Por exemplo, uma mulher que quer engravidar depois, e esse colo do útero, que foi ali traumatizado e removido, não tem força suficiente para sustentar uma gravidez, né? E precisa fazer outros procedimentos de intervenção para reter esse bebê no útero, né? Incrível. Além da endometriose e a neoplasia cervical, que você estava se referindo agora, por que outras doenças vocês tratam dentro aí dessa ginecologia natural? Um leque de questões, né? Desde questões mais simples, né? Por exemplo, a cólica uterina, que a gente costuma achar que é normal. E eu digo para as minhas clientes assim que não é comum, mas não é normal. Qualquer processo de dor do corpo é uma mensagem que existe algo de errado, né? Então a gente vai olhar e ressignificar esse processo de menstruar para que ele não seja mais doloroso para essa mulher ou para essa pessoa que possui útero, né? Então, desde essas questões mais simples, como infecções também, às vezes infecções de repetição, candidíase, cistite de repetição, até condições crônicas, né? A endometriose, os cistos, os miomas, a displasia que pode se desenvolver em câncer, né? Herpes, diversas questões podem sim
ser abordadas pela ginecologia natural. E hoje você tem terapeutas de ginecologia natural em todo o Brasil, ou isso está localizado em alguns pontos apenas? Sim, existem terapeutas em diversos lugares do Brasil, mas isso não é muito conhecido, né? Médicas são poucas que estão aplicando isso, inclusive a Bel Said que trouxe para o Brasil, ela está dando formações para outras médicas também aplicarem esse outro tipo de tratamento e abordagem da saúde. E terapeutas com diversos tipos de formação, né? Então, você vai ver terapeutas que usam reiki, teta healing e que também tem essa abordagem natural. Então, são diversos modos, né? O caminho da terapia é uma abordagem mais ampla, né? Essa terapeuta vai ter diversas formações que vão agregar no trabalho dela, né? E isso ainda bem, né, que tá ficando mais conhecido e que a gente está podendo ter isso em vários lugares, né? O meu lugar é aqui na região sudeste, né? Então eu conheço mais mulheres praticando aqui pelo Rio de Janeiro, mas também tem no sul, no nordeste, na Amazônia. Do ponto de vista do prazer, vamos dizer assim, a ginecologia natural, ela leva para a mulher algum contato a ter mais prazer durante o seu tratamento? Sim, total. É uma das questões que a gente perdeu e precisa resgatar, né? A sexualidade feminina, ela tá muito, enfim, a gente vê nas mídias, né? Ela tá muito externalizada, ela tá muito considerada para servir ao outro. E isso era muito diferente, né? Nas sociedades matrilineares, né? Antes do patriarcado. Então, a gente vai resgatando isso, a gente vai resgatando o movimento da pelve dessa mulher, dela se movimentar mais livremente, dela se expressar mais livremente, e principalmente desconstruir a sexualidade dela para o outro, para fora e da genitália. Então, a mulher, assim, a gente tem mais de 8 maneiras mapeadas da mulher chegar ao orgasmo através do corpo, né? Então, a gente vai expandir essa nossa percepção do prazer para muito além da genitália, né? Então, Isso é algo. inclusive a vaporização é uma medicina que aumenta muito o prazer feminino. E esse tipo de abordagem, o terapeuta natural, ou a terapeuta natural, ela também trata as mulheres, quer dizer, mulheres que chegam com problemas de insensibilidade ou de ter problemas para chegar ao orgasmo. Isso é algo que vocês também trabalham? Sim. Eu tomo muito cuidado nessa área, né? Até porque a gente é uma área sensível, né? Muitas vezes assim a gente tem esse neotantra que vem sendo difundido por aí, a gente tem que tomar muito cuidado com tudo isso, né? E com quem a gente está discutindo isso, né? Então, a minha abordagem é bem suave, bem sutil com essas mulheres, porque eu vejo que é um assunto muito tabu também para elas. Mas eu vejo assim, mulher que vem com candidíase de repetição. É nítido que ela tem problema com a sexualidade dela, né? Então a gente vai abordando isso e acessando esses traumas que geraram esse desequilíbrio. Ah, legal. Muito bem, Clarice. Parabéns pelo teu trabalho. Fico muito feliz em saber que há esse movimento no sentido de levar as mulheres uma saúde natural, né? É a primeira vez que eu ouço esse tema. Realmente, para mim, foi uma novidade e estar conhecendo isso com você está sendo um prazer. E eu gostaria de franquear para você o nosso microfone para que você possa dizer as suas últimas palavras para os nossos ouvintes aí. Eu fico muito feliz com esse crescente interesse nesse assunto. A gente está passando aqui por um momento de transformação, né? Como uma aldeia global, todos nós estamos nesse momento de pausa para pensar e repensar esse nosso modo de ser. E eu sinto que o feminino também está passando por isso.
E está sendo um momento muito propício para a gente ressignificar tudo aquilo que a gente aprendeu, né? São muitos anos, né, de patriarcado que foram suprimindo a nossa voz, a nossa expressão, o nosso corpo, né, o menstruar saudável, a nossa sexualidade saudável. Então, é um grande momento da gente se reconectar, voltar a fazer círculos, né, de mulheres, de práticas femininas, para a gente reaprender tudo aquilo que ficou esquecido e silenciado durante tantos anos. Então, fica o convite para as mulheres se reconectarem. Muito bem, Clarice. Obrigado. Um forte abraço. Tchau, tchau. Muito obrigada. Thank you.